E aí pessoal, bom dia. Estou aqui no centro de Araruama, beirando a Praça João Hélio. O dia ainda está amanhecendo. Acho que não são nem 6h30 da manhã. Bem geladinho, bem agradável. Aqui é a Praça João Hélio. Eu não vou entrar ali não, vou lá para a orla. Quer dizer, eu vou passar aqui por dentro, mostrar como é que tá. Sol ainda tá aparecendo. Tem feito frio aqui em Araruama de noite. Esse ano parece que o inverno vai fazer mais frio. Em 2022 fez bastante frio. Tomara que a câmera não entorte aí, porque eu não tenho suporte. Andando bem devagarinho aqui, porque aí o vídeo fica melhor, né? Andando bem devagarinho. As pessoas se reunindo ali para fazer um exercício. Bem legal, né? Aqui do lado direito, né? Do outro lado é centro. A praça fica meio que na divisa de centro e Parque Hotel. O sol tá meio preguiçosinho, ainda não apareceu. Acho que ele está com frio. Como eu costumo dizer, praça sempre bem cuidada. Isso aqui é a rodovia Amaral Peixoto, uma das principais vias que corta a cidade aqui de Araruama. Vou lá para a orla, lá do outro lado. Agora o sol saiu. Que espetáculo, né? Esse reflexo dele na água. Que maravilha. Estou bem aqui do lado do letreiro aqui, ó. Amo Araruama. Muito bom, sabia? Acordar cedo assim. Bem cedinho, o ar limpinho. Dar uma pedalada e caminhar. Aqui é ótimo, assim, para você acordar bem cedo e percorrer a orla. Qualquer canto da orla aqui é bom para você caminhar. Muito bom mesmo. Foi o quê? No sábado acordei bem cedo, acordamos bem cedo, né? Minha esposa e eu saímos para caminhar, tava um vento tão agradável. As águas claras ali no Coqueiral, Barbudo. Claro que a gente não saiu para tomar banho, né? Saímos para poder caminhar. Muito agradável. Som das águas. Qualidade de vida. Qualidade de vida, pessoal. Mesmo que você não mora aqui perto, entendeu? Pega um Uber de vez em quando. Tenta ver se tem um horário bem cedo do ônibus para você chegar aqui. Vale a pena. Caminha, dá uma paradinha em algum lugar, descansa. Depois vai andar pelo comércio para ver os preços das coisas. Eita! Top, né? Que imagem! Acordei bem cedo. Aí até chegar aqui, da onde eu moro até aqui, dá uns 3,5 km. Uns 15 minutos pedalando. Aí eu aproveito, né, para ouvir uma musiquinha no trajeto, venho pedalando sem pressa. Muito bom mesmo. Perdendo peso. Perdi bastante peso desde que eu vim morar aqui em Araruama. Final de semana, sem ser esse, o outro. Final de semana retrasado. Estivemos lá no shopping lá de Cabo Frio.
Poxa, quando eu cheguei aqui eu vestia 52. Fui vestir uma bermuda, bermuda grossa, um tecido grosso. 46. Que bom, né? Só não vou revelar o peso, porque sinceramente eu nem sei quanto eu tô pesando. Só sei que nas roupas as medidas diminuíram bastante. Então isso é bom, né? Muito bom mesmo. Tudo pedalando. Só pedalando. Tô comendo normalmente. Mas quando você pratica um exercício, você queima, né? O que você come, você queima. Mas se você come normalmente, mas não tem nenhum tipo de exercício, você não pratica nenhum tipo de atividade, você não consegue, né, reduzir as medidas. Então eu fiquei todo bobo. Quando eu vesti a bermuda, eu vesti 48, tá? Pé de 48. Porque eu já, tempos atrás eu passei a vestir 48, eu já tava já animado, né? Aí eu, me dá 46. E a 46 ainda ficou larguinha. Que benção, né? Muito bom mesmo. Muito bom você estar assim, próximo do seu peso, porque é qualidade de vida para você. Pode melhorar o sono. É, né? Nem só a parte estética, né? Melhora muitas coisas. E faz bem, né? Evita problemas aí do coração, várias outros problemas. Então aqui é um prato cheio para você praticar exercício de manhã cedo. Bem agradável. Tô aqui, mas eu tô olhando pro horizonte. Vou virar pra lá. Muito bom mesmo. Não, não me canso de ficar olhando aqui esse solzinho aqui, nascer do sol. E pela orla você também se depara com muitos pássaros, uma variedade boa de pássaros. Então, sábado pela manhã, quando eu estava caminhando com a minha esposa, estava um cenário perfeito. Muitos pássaros cantando. Em alguns lugares a gente via corujas também, né? Coruja é pássaro também, né? Mas só estou destacando coruja, né? Porque os outros pássaros eu não conheço. Vários filhotinhos, você vê uns filhotinhos, tipo assim, parece que tem dias que eles nasceram. Bem agradável, bem agradável. Aí aquilo, né? Barulho das águas, som das águas, pássaro, um clima fresquinho, excelente. Aí é isso, pessoal. O que eu perdi aqui em Araruama foi peso. Perdi peso e ganhei qualidade de vida. É, já tem um tempinho que eu queria formar um grupinho pra gente pedalar aqui na orla. Uma vez ou outra, né? Marcar com os amigos aí, seguidores, pra gente poder pedalar aqui pela orla. Se possível, de uma ponta a outra, bem cedinho assim, ó, 6 e pouca da manhã. A gente marca em algum lugar aqui no centro pra pedalar. O que que vocês acham da ideia? Qualquer coisa, me chama lá no Instagram, região dos lagos.turismo, que a gente vai alimentando a ideia. Começando com um, com dois, já tá bom, né? É o começo. Seria bem bacana, né, a gente fazer essa pedalada aí. E aí, o que que vocês acham? Escreva aí nos comentários e me procura lá no Instagram também. Manda mensagem lá. Vamos dar uma agitada aí, vamos dar uma animada. Quem sabe, né? Começa o quê? Com umas duas, três pessoas. Quando vai ver, tem o quê? Mais 10, mais 20. E assim o grupo vai aumentando. E assim a gente conhece pessoas, né, novas, vai fazendo amizades. É bem bacana também. Ainda mais você, morador novo da cidade. Prato cheio aí, ó, pra você conhecer mais pessoas. Agora eu vou descer o ladeirão aqui. Aqui a reta onde tem o estádio da Guanabara, né? O antigo estádio Guanabara do lado esquerdo. Garagem de ônibus também do lado esquerdo. Tem um condomínio com as casas bonitas aqui, ó, do lado direito. Já tô chegando aqui no centro de Araruama. Quando chegar ali um pouco depois da placa, eu vou cortar o vídeo, porque a filmagem, porque fica estreito ali e os carros podem me prensar ali. A garagem aqui, ó, do outro lado. Garagem da Montes Brancos. Que buraco enorme aqui, galera. Quem não vê e bater ali, um acidente certo, um acidente grave. Aqui do lado é o bairro Havaí, aqui no entorno, né? Bairro Havaí. A plaquinha aí, ó, bem-vindo a Araruama. Aqui é o estádio, ó, que eu fiz vídeo daqui. Tem umas semanas atrás. Ele está passando por uma reforma. Se tornará Estádio Municipal Rei Pelé, o nome dele, né? O novo nome.
O único espaço que sobrou aqui foi esse aqui, para poder eu estar pedalando, voltando. Aquele costume, né, de pedalar usando uma mão só. Tudo aqui pro lado direito é orla. Ali do outro lado é um pedacinho do bairro Havaí. Pra lá é orla, sentido Praia do Hospício. Pontinha do Outeiro, Areal. Vim lá do bairro Viaduto, agora eu tô aqui em frente ao shopping de Araruama. Esse final de semana tava bombando o shopping. Até onde eu sei, o cinema, né? Porque eu tentei reservar filme, todos os horários lotados. Sábado, domingo também, pelo jeito. A gente teve que assistir lá em Bacaxá. Fomos lá para Bacaxá, em Saquarema, para poder assistir aquele filme Divertidamente 2. Divertidamente 2. Muito bom, pessoal. Recomendo. Para quem assistiu aí, eu me vi muito naquele personagem marrom. Aquele personagem marronzinho. Foi muito presente na minha vida por um bom tempo. Não cheguei àquele extremo, né? Que aconteceu lá no filme. Mas me identifiquei. Muito bacana, é muito legal, recomendo. Acaba que é um filme até mais para adulto do que para criança, né? As crianças vão gostar, né? Dos personagens engraçadinhos, o colorido. Mas é um filme que fala de muitas coisas atuais aqui de... Já falar aqui de Araruama. Da vida, né? Pessoas com ansiedades, preocupações, tristezas, é bem, bem interessante. Ah, inaugurou, ó, uma chocolataria ali, ó. Chocolataria Nestlé. Até onde eu sei, é uma das novidades aí do shopping de Araruama. E aqui é bacana, pessoal. Assim, você vem assistir um filme, você sai do cinema, você tem um monte de opções de lanche, tem o Mega Mart, tem pizzarias ali dentro, hamburguerias, se não me engano, é São Sebastião. Aí você indo reto nessa rua aí, você sai lá no letreiro, eu amo Araruama. E virando aqui, ó, tem bastante comércio ainda, muitas lojas aqui, tem dois supermercados aqui, ó, Fertão e Rede Economia. E ali na frente você vira pra direita, segue reto, tá na orla novamente. Vou mostrar um pouquinho aqui do que eu tava falando. Aí tem aqui clínicas, bastante comércio aqui. Aí tem um supermercado, ó, Ofertão. Tem um pequeno estacionamento ali. Aí esse laranja é o Ofertão. E do outro lado da rua aqui, ó, um de frente pro outro, praticamente, é o Rede Economia. Eu já mostrei essa rua aqui várias vezes. Tem a loja aqui, ó, Top 10. Tudo é gira em torno aí de 10, 20 reais. Isso aqui é o Rede Economia. Tem farmácias aqui, peixaria. É porque às vezes as pessoas já rodaram tanto ali pela parte bruta ali do comércio, que é do outro lado da rua ali, e não sabe que tem esse pedacinho aqui. Ali do outro lado fica os Correios, o centro de distribuição. Bem ali, atravessou essa pontezinha. E ali você volta pra rodoviária. Pegando essa ponte aí, ó, sai lá na rodoviária. Aqui continua o centro. Aqui você também chega lá na feira de Araruama, que acontece aos sábados, por esse caminho aqui. Aí no finalzinho aqui, ó, virando pra esquerda, lá na esquina também tem uma padaria bem bacana. É nova. Fica bem na esquina pra lá. Bem bacana mesmo. E aqui, ó, qualquer rua aí pra esquerda, você sai na feira. Dia de sábado. A feira fica lá do lado do Mercado Rede Economia, do bairro Mataruna. Todos os sábados pela manhã. Eu tô com o celular na mão, aí eu não tenho suporte. Então, só pra você ter uma noção, ó. Do lado do Colégio Estadual aqui de Mundo, que é esse aí da esquina. Ali na frente, ó, no amarelão ali, fica o mercado de peixe. Todo dia funciona. Aí, ó, atrás do Colégio de Mundo Silva, não tem como errar. Nessa mesma rua tem a delegacia.
E também tem o hospital estadual. Vou mostrar ali na frente. Pessoal, nenhum vídeo ficará completo. Para alguns, nossa, era tudo que eu tava precisando. Para outros, poxa, faltou isso, faltou aquilo. Então, gente, não tem como agradar. Até porque, né, é quase que uma atividade voluntária, né? Eu mostro aqui em Araruama o que eu desejaria ter visto antes de vir morar aqui. É simplesmente isso, entenderam? Essa rua aí pra esquerda você também sai na delegacia e na feira, aos sábados. Aí pra lá, feira. E pra cá, centro. Centro de Araruama. Você vai sair lá nos fundos do Mercado Extra, indo por aqui. Aí aqui do outro lado é a delegacia, né? Mas a entrada dela fica lá nos fundos. Aí, pra vocês terem noção de localização, aqui na frente ficam os fundos da delegacia de Araruama. Ali é o INEA, aquela casinha ali da esquina. Ali na frente é o Hospital Estadual. Aqui é a rua Bernardo Vasconcelos. E aqui, ó, um ponto importante aqui da cidade, que é bom saber, é o Memorial OAF. Então, você quando vem para algum sepultamento, né, velório, esse aqui é bastante utilizado. Não sei se tem outros aqui na cidade, mas esse aqui é bem frequentado, né, por um motivo, né, triste, né, mas é um local que muitas pessoas trazem os corpos para cá e tem, né, um cerimonial. É bonito ali dentro, um lugar bem cuidado. Então é aqui, ó, Memorial OAF. Do lado do Hospital Estadual, já vou mostrar o hospital ali na frente, um pouco dele. Mostrando aqui por outro ângulo, porque a maioria conhece aqui, né, por essa visão aqui. Memorial OAF. Se você vem para algum sepultamento e te indicaram esse local, né, como local para velar o corpo, é aqui mesmo. Ali na frente, ó, passando aqui na rua dos fundos da delegacia, do Hospital Roberto Chabo, ali na frente, virando para a direita, você vai estar no PAN de Araruama. Então o PAN é logo ali na frente, pertinho. E aqui é o Hospital Estadual Roberto Chabo. Tem até um repórter da Globo ali, ó. Botei a mão na câmera. Tá ali para fazer uma reportagem. Parece que teve um acidente com uma lancha, né? Não sei se foi em Arraial, alguma coisa assim. Teve uma explosão. Aí chegou até a falecer alguém que estava na barca. Não sei se foi uma criança ou um jovem. Então acredito que seja isso o motivo do repórter estar ali. É isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Dicas extras que eu nunca mostrei aqui no canal. Ah, aproveitando, né? Sempre me perguntam. Ah, esse atendimento aí é bom, pessoal. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Então é muito difícil opinar. Muito difícil. Tá, beleza? Eu não diria que Araruama é uma referência, entendeu? Nessa parte. Infelizmente, nosso país inteiro... você conhece poucos lugares que sejam tops. Na questão, né, de saúde, essas coisas assim. Então, eu também não vou definir aqui se é horrível, se é ótimo. Tá, beleza? Um abraço, fiquem com Deus.